Eu sou o Viking. Eu sou o Panda. Mais um desafio fotográfico para vocês, só que hoje a gente vai falar um pouquinho de inteligência artificial. Eita. Criar os mockups, as pessoas que estarão modelando as nossas estampas, Panda, não existem. E para você, lojista da Montink, esse vídeo vai ser muito importante porque vamos provar que é possível. ChatGPT. E vamos mudar algumas coisas. Mulher com camiseta preta em posição frontal para a câmera. Cidade cyberpunk. Que a gente quer agora, a gente quer algo bem específico que a gente consiga usar como mockup. Agora foi. Só que me deu uma camiseta branca, não tem problema também. Consigo usar isso de boa. Vamos colocar aqui. Black man. Top. Me diga o que você achou desse resultado.